tão óbvio inovação? Será que inovação tem que estar nos valores ou já é evidente que devia fazer parte do nosso dia a dia? Inovação é olhar diferente para o mundo, é olhar diferente para o que fazemos e não estarmos contentes com o nosso trabalho tal como ele está. A inovação, eu acho que leva